noite, pessoal. Meu nome é Didi Wagner e eu vou estar com vocês no lançamento do Guia Michelin Rio de Janeiro e São Paulo 2020. Nosso cenário é nada mais, nada menos que o Belmo Copacabana Palace, no Rio de Janeiro. Vocês estão preparados? Então respira fundo, vem comigo e com segurança. Olá! Antes da live começar, temos algumas informações importantes para todos. Sabemos que o distanciamento social e medidas de prevenção são fundamentais para combater a pandemia de Covid-19. Por isso, os profissionais presentes aqui hoje estão seguindo as recomendações da OMS para manter a saúde e a segurança da equipe e de todos os envolvidos na produção. Um enfermeiro está de plantão monitorando constantemente a temperatura de todos os participantes. Destacamos também que toda a equipe manterá a distância segura de 1,5 metro, além de terem um álcool em gel disponível para higienizar as mãos durante toda a live. O álcool em gel também está nas estações de trabalho e o uso será solicitado de hora em hora. Além do álcool, máscaras descartáveis já foram distribuídas na entrada e o uso será fiscalizado nas áreas internas do prédio. A cada 2 horas, novas máscaras serão entregues e o profissional de saúde cuidará do descarte adequado. Desde já, agradecemos aos profissionais que estão nos ajudando a transmitir esta live para todos vocês com todo cuidado e atenção. E esperamos que em breve estejamos juntos pessoalmente em muitos outros grandes eventos. Pronto, agora valendo. Muito boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa live de lançamento do Guia Michelin. Esta noite nós vamos conhecer os restaurantes estrelados do eixo Rio de Janeiro e São Paulo. Eu gostaria de agradecer à audiência e aos nossos parceiros por sua valiosa colaboração que nos ajuda a mostrar ao mundo a identidade e personalidade da gastronomia brasileira. São eles: American Express, Nespresso, o Hotel Belmont Copacabana Palace, Blancpain, Stella Artois e Perrier Jouet. Este é o primeiro ano que este evento acontece de maneira 100% online e sem a presença física de todos os nossos brilhantes chefes, devido às condições mundialmente impostas pela pandemia. É importante ressaltar que todos os cuidados foram tomados para a segurança de todos. Como estamos transmitindo essa live do Rio de Janeiro, convidamos alguns chefes da cidade para estar aqui conosco e já já eu vou mostrar quem conseguiu dar um pulinho aqui para dar um oi para vocês aí de casa. Bom, 2020 está sendo um ano desafiador para todos nós. Nessa noite, eu queria convidar você que está em casa e vocês que estão nos restaurantes trabalhando para se conectarem aqui conosco, porque nós estamos numa vibe muito positiva para reconhecer os restaurantes e suas equipes. Um setor que sofreu bastante nesse ano de 2020, mas nós temos certeza de que todos irão se restabelecer. E é nessa corrente de boas energias que o Guia Michelin 2020 reconhece os melhores restaurantes do Rio de Janeiro e de São Paulo, segundo critérios que conferem uma credibilidade mundial ao Guia Michelin. Lembrando que as avaliações ocorreram antes da pandemia. E quem vai dividir essa deliciosa tarefa comigo, direto lá da França, sede mundial da Michelin, é o diretor internacional do Guia Michelin, Gwendal Poulenec. Ele, aliás, gente, esteve aqui no Brasil no ano passado para fazer o anúncio da seleção. E eu tive uma conversa com ele essa semana e ele me contou que amou a sua experiência aqui no nosso país. Bom, agora lá na França já passam das 11 horas da noite. Então, bonsoir, Gwendal, comment ça va? Boa noite, Didi. And hello everyone, chef and foodies who are following us on YouTube, Facebook and Instagram. I hope you are all well and safe wherever you are, but also ready to discover with us the new 2020 selection of starred restaurants of the Michelin Guide Rio de Janeiro and Sao Paulo. Because yes, tonight we will definitely celebrate together the selection of the best restaurants that Rio de Janeiro and Sao Paulo culinary scene offers. A selection of restaurants that has been made before the pandemic and that we are happy to finally unveil with you live. But before starting this celebration, I would like first to express our affection to
to two chefs with whom we have been writing a common story for many years, Claude and Thomas Troisgros, and whose father and grandfather, Chef Pierre Troisgros, just passed away at the age of 92, 2 days ago. Pierre Troisgros was one of the chefs whose name has become an international reference in gastronomy and whose legacy is being well regarded here in Brazil by Claude and Thomas. Bonitas palavras, Guindal. Como você disse, é lamentável a perda de Pierre Troisgros, uma inspiração para muitos chefes internacionais que hoje carregam seus mesmos valores e oferecem seu talento para que a gastronomia brilhe em todo o mundo. E, aliás, são esses talentos que o Guia Michelin está destacando com suas várias edições. Não é isso, Guindal? Yes, exactly, Didi. For more than a century, and for its sixth edition in Rio de Janeiro and Sao Paulo, the Michelin Guide is fully committed to recommend to everyone the best gourmet experiences across the globe and put the spotlight on extraordinary restaurants. And this year is no exception. Of course, the months we have been through have been particularly tough and difficult for everyone, especially chefs and restaurant owners. But at Michelin Guide, we know that in Brazil, chefs have shown an extraordinary level of commitment to overcome the crisis and its impacts, but also to help local communities. Therefore, tonight, we also want to celebrate the reopening of restaurants and encourage everyone to safely go back to dining out. Our historic mission has always been to connect people to the best restaurants, and it will never stop. Com certeza, Guindal. E já que você falou sobre todo esse compromisso histórico do Guia Michelin, a gente vai agora dar uma olhadinha nesse vídeo. For more than a century, the Michelin Guide has been the reference for gastronomy around the world. The Michelin brothers created the guide to enable drivers to get the most out of their journeys. The Michelin Guide became the indispensable travel partner. The secret to this success and longevity is that no matter in which country you are, the Michelin inspectors will seek the best restaurants and will evaluate them exactly the same way. Michelin inspectors are full-time employees. They eat in restaurants anonymously, and they always pay their bills. All Michelin Guide inspectors employ five criteria: the quality of the produce, the chef's mastery of cooking techniques, and the harmony of flavors, the chef's culinary personality in the cuisine, value for money, consistency, both over time and of the menu as a whole. These criteria are always the same. No matter where you are, no matter the type of cuisine you propose, a Michelin star has the same value in Paris as it does in New York or Tokyo. As the Michelin inspectors are star seekers, the selection of the new Michelin star restaurants is highly anticipated and celebrated. Highlighting the most talented chefs, we want couples, families, friends to share memorable moments and to promote the wonderful diversity of gastronomy around the world. Que delícia de história, que grande sacada dos irmãos Michelin, que transformaram a fabricante de pneus Michelin em referência também na gastronomia mundial. Bom, eu sou suspeita. Como uma amante de viagens e gastronomia, eu vou falar para vocês que eu sempre consulto o aplicativo do Guia para ter certeza de boas experiências. De dica, hein? Olha, o Guia é composto por três categorias: estrelados, Bib Gourmand e o prato. Os Bib Gourmand, aliás, foram anunciados pela Michelin hoje mais cedo. Né, Guindal? Yes, exactly. This morning, my inspectors and I were pleased to reveal the name of the 39 restaurants that make the 20 Bib Gourmand selection of the Michelin Guide Rio de Janeiro and Sao Paulo. Among them, 10 are newcomers, demonstrating the dynamism and diversity of the Bib Gourmand selection. A selection that includes a wide variety of cuisine, such as Brazilian, Italian, Amazonian, and even French. In these restaurants, we can enjoy great meals at an excellent value for money.
Parabéns a todos os restaurantes da seleção Bib Gourmand. Eu, aliás, já conheço alguns e vou me programar para conhecer outros. Valeu, Guendal, já te chamo de novo, tá? Guendal, e todos aqui acompanhando a nossa live, é o seguinte, a gente está só começando e daqui a pouco ainda teremos grandes surpresas. Lembrando que a seleção 2020 completa será divulgada logo após o fim da live. E eu tenho uma perguntinha para te fazer. Você já tem as redes sociais da Michelin? Dá uma olhadinha aí na sua tela e segue a gente por lá. E se você quiser acessar o app do Guia Michelin, é só aproximar o seu celular desse QR Code e pronto. Agora eu vou falar para vocês. O pessoal aqui descobriu que eu sou fã de café. Eu adoro um cafezinho. E agora, nessa live, eu acho que é um bom momento para tomar o meu Nespresso. Muito obrigada, Pério. Muito obrigada. Seja pelo cuidado com os produtores, com práticas mais sustentáveis, ou pelo cuidado com o futuro e o meio ambiente, com o uso de cápsulas feitas de alumínio, que é infinitamente reciclável. Fazer a coisa certa é importante. E quem se importa com um café excepcional, sabe que ele tem que ser feito com cuidado. Nespresso. What else? Seja pelo cuidado. E agora eu tenho um recado muito especial para todos os apaixonados por cozinha e principalmente para aqueles que têm a gastronomia como profissão e que estão junto com seus colegas e equipes assistindo a gente. Dá só uma olhada. Este año se celebra una nueva edición de la Guía Michelin en la cual no podremos abrazarnos, pero no por eso va a ser menos importante. Sigamos trabajando por la excelencia y lo celebraremos juntos muy pronto. ¡Ánimos! Hola a todos. Somos Elena y Juan Mari Arzac del restaurante Arzac de San Sebastián. Aprovechamos para enviaros un fuerte abrazo a todos los chefs en Brasil. Muchos ánimos en estos momentos y seguir haciéndolo también o mejor si se puede. Y muchas felicidades a todos los que estáis en la Guía Michelin de Brasil. Agur. Hasta pronto. Os felicito por haber sabido elevar el potencial gastronómico de Brasil. Sois restaurantes brillantes que generáis la revolución de la gastronomía mundial y este oficio no sería lo que es sin vosotros. Quiero transmitir toda mi admiración y afecto a los grandes revolucionarios de la gastronomía brasileña. Y tenéis una voluntad de superación que es un ejemplo para todo el mundo y estáis llamados a conquistar el mundo. Os invito a llenar vuestras vidas de proyectos, que es una buena forma de no perder la ilusión. Un abrazo fuerte desde el País Vasco de un amigo que no os podéis imaginar un poquito de lo mucho que os quiere. ¡Garrote! Que máximo essas mensagens, fala a verdade, que bacana ver chefes que fazem e contribuem tanto para o reconhecimento da gastronomia no mundo todo. E mais bacana ainda é perceber a visibilidade que o Brasil tem nesse cenário. Porque olha, eu vou falar para vocês, a nossa gastronomia aqui é bem diferenciada, né? E aliás, só de falar nisso já me deu um pouco de fome. Pessoal, vocês lembram que eu falei que a gente teria chefes aqui do Rio de Janeiro convidados nessa noite? Eu estou sentindo uma movimentação, mas eu não estou vendo ninguém. Eu vou atrás deles. Deixa eu ver se eu acho eles por aqui. Deixa eu ver. Você vem comigo, Magrão? Vamos lá. Eu já sei onde eles provavelmente estão. Na cozinha, né? Que é aqui. Vamos lá. É aqui, né, gente? A cozinha? É aqui? Segue. Aqui, não, não vejo ninguém. Aqui não tem ninguém também. Tô entrando na cozinha aqui, deixa eu ver, será que é aqui? Acho que não. E agora? Bom, vou arriscar, né? Vou pra cá. Opa, nossa, olha isso aqui, quanta coisa linda, quero tudo. Quanta coisa deliciosa. Ai, realmente tô com água na boca. Olá, tudo bom? Eu estou atrás de uns chefes e eu queria entrar aqui. Então vamos seguir aqui o protocolo. Espera um pouquinho, tá? Obrigada. Só um minutinho, gente.
Aprovada? Ok, muito obrigada. Vamos lá, eu acho que eu estou no caminho certo. Licença. Não, mas está um apronto isso aqui, na verdade. Olá. Oi, tudo Didi, bom? Tudo bem? Tudo ótimo. Achei vocês. Boa noite aos chefes Kátia Barbosa, Elia Schramm e Nello Cassese. Os nossos convidados especiais dessa noite que já estão colocando a mão na massa. Agora que eu não saio daqui mesmo. Quero só saber o que vocês estão aprontando. Kátia, para muitos, Catita, na verdade, né? É, para a grande maioria, Catita. É. Bom, os cariocas já conhecem você, mas se você que está aí de casa assistindo não for do Rio, talvez você não saiba que a Kátia é a chefe por trás de um dos petiscos mais famosos daqui, o bolinho de feijoada. Kátia, você, eu acho que dá para dizer, é uma chefe que exala a brasilidade, né? Hein? Me conta. Amo ser brasileira. Amo fazer comida brasileira. Eu acho que eu comecei no momento em que chegavam muitas influências aqui, alguém precisava falar mais da comida brasileira. Eu comecei bem devagar, hoje a minha história é total, de total dedicação com a comida brasileira. Ai, que bacana isso, que legal. Agora me conta o que você está preparando aí. Eu hoje estou fazendo uma tapioca de açaí. Por isso que é rosa, eu reparei que a cor é muito linda. Ela é roxinha. É, ela é roxinha. Sei lá, rosé, ó, ela ficou roxinha. Ah, agora sim. Agora tá veio vendo? A cor mesmo, né? É, aí agora a gente corta e serve com pirarucu e algum tucupi, uma coisinha de tucupi, um saborzinho de tucupi. Bárbara, você pode me contar qual é o segredo para comprar uma boa goma de tapioca? Olha, a goma de tapioca hoje, quando você vai numa feira orgânica, você sempre encontra uma de boa qualidade, né? Mas se você na sua cidade não consegue, na Europa, por exemplo, é muito mais difícil encontrar claro. Tapioca, mas você encontra sempre, sempre, sempre a farinha que você só hidrata, né? Então, hoje em dia, em qualquer lugar do mundo, você faz uma boa tapioca. E graças a Deus, né, que você consegue hoje. Já a minha aqui, inclusive, já está quase pronta. E você vai finalizar esse prato aqui, né? Vou finalizar ali, vamos então, lá? Então, câmeras, venham comigo, aqui. A gente tem que dar um distanciamento, eu vou ficar aqui para você poder passar. Tá, vamos lá. Né, para a gente cumprir todos os protocolos e normas Eu já preparei algumas aqui. Para esse momento. Como eu não quero servir uma tapioca muito grande, é para evento, então tem que ser uma coisa mais delicada. A gente serve aqui. Aí a gente tem aqui o nosso pirarucu, já marinadinho, com cebola roxa e tucupi. E olha que as cores combinam todas, né? Você vê aqui. É mesmo. E eu tô vendo aqui pelos teus ingredientes que você vai dar ainda um coloridinho final, né? Vou dar aqui. Aqui a gente fez uma gelatina de tucupi também. E comida brasileira, sem coentro, né? Não fica muito brasileira. Então pois a gente... é, né, Catita? O coentro é um tempero um tanto quanto polêmico. Eu amo. Eu amo. Eu amo também. Eu amo coentro. E depois que eu aprendi que ele é rico em ferro também, aí eu espalho para todo mundo. Aqui a gente tem um brotinho, só para combinar com essas cores aqui. Agora, vendo você fazer, parece tão fácil, né? Mas é fácil, gente! Eu já achei incrível que você usa pinça, achei isso tão delicado, tão preciso. Mas eu fui a pessoa mais implicante com pinça, quando esses meninos começavam, eu falei, mas por que vocês usam pinça? E até você entender que para... Até eu entender, né? Uhum. Que para pegar uma coisa tão pequena assim, o ideal é pinça, eu levei um tempo. Levou um tempinho. Eu sou bem tradicional. Achei chique. Olha, essa aqui é comida brasileira, sim, gritando aqui. A gente tem tapioca, a gente tem tucupi, a gente tem pirarucu da Amazônia, a gente tem coentro. Então, eu acho que é isso. Dá para mostrar a comida brasileira com outro olhar. Muito obrigada, Kátia Barbosa, ou Catita para os íntimos. Por favor. Com distanciamento, mas com intimidade. Bom, vou aproveitar que eu estou aqui com você.
Kátia, e também com, né, os chefes aqui e tudo mais, para chamar uma série de recados muito especiais. Tem um que eu sei, inclusive, Kátia, que significa muito para você. Ó. Dá uma conferida. Queridos amigos, vivemos um ano muito complicado para a restauração, mas o lançamento do novo Guia Michelin é sempre uma altura de celebrar. Espero que muito em breve estejamos todos com os restaurantes abertos. Muito boa sorte para essa noite magnífica. Um grande abraço para o Brasil. Meu coração está dividido e metade está aí. Um grande abraço. Olá, sou Joaquim Cabra, do restaurante Eleven Lisboa. Quero mandar um apoio para meus companheiros nestes tempos difíceis por causa da Covid. Não esqueçam, temos que estar juntos, assim somos mais fortes. E do never walk alone. Olá. Soy Joan Bosch. Hola, soy Arnau Bosch. Somos del restaurante Cambrós de Cambrils y hace 37 años que tenemos el honor de mantener una estrella Michelin en nuestra casa. A lo largo de todos estos años hemos vivido épocas muy satisfactorias, al igual que épocas más complicadas. Pero si algo caracteriza a la gente que realiza nuestro oficio es esa tenacidad y esa capacidad de afrontar adversidades. Seguro que saldremos más fuertes que nunca. Un abrazo desde España. Adiós. Elia, tudo bom? Tudo bem. Eu tenho uma pergunta já para abrir a nossa conversa aqui com você, que é como é comandar um restaurante Bib Gourmand? É tentar trazer sempre para o cliente qualidade a um preço justo, a um preço atrativo. Acho que essa é uma parte do DNA do nosso grupo, não só no Pitch, mas nos outros restaurantes que a gente tem também. Bacana. Olha, gente, o Elia ganhou notoriedade por sua cozinha irreverente, com diversas influências culturais. Você pode me contar o que você está preparando agora? Eu estou preparando um prato que é o prato que dá nome à casa, que é um Pitch. Pitch é uma massa que remonta a 6 séculos antes de Cristo, e aqui a gente está fazendo uma versão adaptada para o nosso jeito, tropicalizada, com ragu de linguiça, o cogumelo é um shiitake, então é uma receita tradicional com uma roupagem contemporânea, vamos dizer assim. Adorei a explicação. E para quem está em casa, Elia, você consegue dar uma dica especial para fazer aquele molho pomodoro fresco e delicioso? Alho, cebola, azeite, tempo, paciência. Se precisar, o truque é um pouquinho de açúcar. Esse é o truque da avó, né? Se ficar muito ácido, um pouquinho de açúcar. Para dar quebrada na acidez. É isso. Boa, boa. E já está pronto para finalizar? Tá quase. Vou finalizar com um pouco de queijo ralado na hora, parmesão. Amo. E agora a gente vai levar e vai empratar. Eu tô adorando fazer isso, eu só tô um pouco triste que eu não tô podendo provar agora esses pratos, mas tudo bem. Quer dizer, então, que essa massa tem uma história de 6 séculos antes de Cristo? Pitch vem de apicciare, quer dizer trabalhar com as mãos. É uma massa típica dos etruscos, e a Etrúria era a região onde é a Toscana, o Lácio, a Campânia, terra do meu amigo Nelo, inclusive. E aí ela foi se modernizando, originalmente ela é feita com 3 ingredientes, farinha de trigo, água e sal. Aqui a gente deu uma adaptada e acrescentou gema, ela fica mais macia. Então é feita à mão? É feita à mão. Ai, que é feita máximo. À mão. É feita à mão. Que máximo. A colher tá aqui. E você vai finalizar então com vou finalizar com uma de burrata, búfala. Vou finalizar com uma burrata cortada na metade. Burrata, na verdade, isso. Tá? Isso. Um pouco de basílico e aqui eu vou botar uma telha de parmesão. Ai, que lindo. Nosso que mestre Claude Troagros sempre disse que tem que ter o crocante, então tem que ter o crocante. E aqui um pouquinho de pronto. Que lindo. É que isso, pitch com ragu de salsicha, burrata e cogumelos. Bravíssimo, Elia. Obrigado. Bom, e aproveitando tudo isso que a gente viu aqui, essas dicas todas, eu vou chamar agora mais um recadinho para vocês que estão em casa. Dá só uma olhada. Desde Girona, muchísimo ánimo, mucha fuerza, mucha salud para todos los cocineros de Brasil. Y los camareros también. Por supuesto. Y los pasteleros también. Muchas, muchas estrellas para todos. Muchas estrellas para todos.
mucho ánimo, mucha fuerza, mucha salud. Sabemos que esta situación es extraña, es difícil, pero también lo que estamos comprobando es que la gente quiere vivir, quiere felicidad y la gastronomía cura. Adelante, nosotros también podemos curar la cabeza y esta pandemia de angustia se libera en los restaurantes. La gente volverá a los restaurantes, seguro que sí. Oi, amigos, eu sou a Júlia Colagreco. Oi, Mauro, aqui. Aqui em Menton, na França. Estamos muito felizes com a saída do Guia Michelin no Brasil e queremos mandar para vocês todo o nosso apoio, amor, coragem, força nesse tempo difícil. Sim, é um tempo difícil para todos nós, mas somos uma pequena família, a gastronomia é uma pequena família. Queremos enviar todo nosso amor depois daqui da França. Beijo. Beijo grande. Tchau. Tchau. E agora é a vez de eu conversar com o chefe Nello Cassese. Olá, oi, boa Nello, noite. Tudo bom? Olha, gente, o Nello é italiano e desde 2016 mora aqui no Rio de Janeiro, onde está à frente do Cipriani. Nello, conta aqui pra gente, você está no Brasil há 4 anos, de lá pra cá, o que a gastronomia brasileira acrescentou no seu currículo como chefe? É assim, me trouxe muitas novidades, especialmente ingredientes, como pode ser a mandioca, que é um ingrediente muito versátil. Eu nunca tive assim, a possibilidade de trabalhar com um ingrediente, depois trabalhar e ter sub-ingredientes, como pode ser sagu, mesmo tucupi, feito com a raiz da mandioca. Então é bem interessante. Conhecimento importante de produtos que é difícil achar na outra parte do mundo. Olha, que bacana. Bom, tenho uma curiosidade, né, Lô? Dos ingredientes brasileiros, qual você não conhecia e qual é o teu favorito? Você já falou da mandioca aqui, mas... Seria o teu favorito? Não, meu favorito, em verdade, foi um ingrediente que também nunca conheci, mas fiquei apaixonado, que é o cupuaçu. É um ingrediente bem versátil, tendo de colocar em cada cardápio que troco, tendo de colocar o cupuaçu em receitas salgadas ou também doce. Gosto muito do cupuaçu, mas também açaí, cumaru também, que é na baunilha da Amazônia, bem interessante. E esses ingredientes, por exemplo, você já conhecia antes de ter chegado no Brasil? Não. Conheceu tudo aqui? Sim. Que interessante. Olha, o Nello, pelo que eu tô vendo aqui, Nello, vou arriscar, tá? Eu acho que você tá fazendo um risoto, é isso? Sim. Muito bem. Então, quando eu vou fazer um risoto, Nello, é difícil eu acertar o ponto. Você pode me dar uma diquinha? Assim, é muito simples. Eu costumo antes tostar o arroz na panela, sem nenhuma gordura. Quando fica bem quente, coloco vinho branco. E no momento que acrescento caldo, coloco 10 minutos de timer, ou 12 minutos máximo, e fica assim, como eu gosto, al dente. E de preferência arroz italiano? Sim, assim, eu gosto muito do arroz italiano, porque eu sou italiano. Aqui estamos usando um Carnaroli, envelhecido 7 anos. Particularidade é mesmo que consegue ficar al dente por muito tempo. E qual é o sabor do teu risoto? Me conta. Aqui é o risoto, que excepcionalmente a gente fez uma textura de batata. Temos uma batata crocante, um purê de batata defumada. E vamos a finalizar com um cachocavallo, que é um queijo típico da minha região, da Campanha. E uma lagostina. Tá no ponto? Tá no ponto. Vamos certo. Lá para finalizar? Vamos. Deixa eu deixar você passar primeiro. Pode ir. É só para a gente dar o devido distanciamento aqui. Agora eu vou ficar aqui. Aqui, outra dica que eu vou dar para fazer um risoto estilo mesmo italiano. Colocar a gordura no arroz. Nesse caso temos manteiga e parmigiano reggiano. Aí eu amo esse queijo, amo. Fora do fogo. Eu amo esse queijo, é claro que eu não falo desse jeito lindo que você fala, né? Parmigiano reggiano. Aí lindo. É importante colocar fora do fogo, aí vamos a dar o ponto certo, ou seja, vamos a amantecar, no gergo técnico, se chama all'onda. Tá. Para dar uma textura bem cremosa. Gente, vocês não acham lindo ver os pratos sendo preparados assim ao vivo? Eu acho emocionante. Vamos a finalizar, a empratar. É um privilégio estar aqui numa cozinha
junto com esses chefes estrelados, mostrando suas técnicas. Que experiência incrível. Muito obrigada, Michelin. Sério, estou emocionada. Finalizamos com uma lagostina selada na frigideira com uma pasta de pimenta que se chama rissa. Colocamos uma espuma de caciocavallo. Ai, que chique! Tá ficando muito lindo. Queria provar. Não posso. Essa é uma emulsão feita com as cabeças da lagostina. Ah, é? Nossa, que capricho, Nelo. Batata. Olha a pinça aí de novo. Truque da pinça. Aqui temos chips de batata baroa, que é também um ingrediente que nunca falta na minha cozinha, porque não temos na Itália. Legal. E chips de batata roxa. Vamos a finalizar com um crocante de caciocavallo. Um pouco de salsinha. Brotos di coentro, che non è tipico da tradizione italiana, ma io gosto molto di colocar nas minhas preparações. Gente, quem sabe, sabe, né? Porque assim, eu não provei, mas tá com uma cara deliciosa e a apresentação é hors concours. Parabéns. Obrigado. Bravíssimo, obrigado. Adorei. Olha, não é à toa que a cozinha é o lugar que mais agrega a gente em casa, né? Cozinhar para muitos é uma terapia, para outros um hobby, para tantos outros uma necessidade. Mas a cozinha, é fato, sempre envolve amor. Cozinhar é isso, né, gente? É descobrir, ousar, misturar temperos, testar sabores, aprender dicas como essas de hoje e, no final, compartilhar isso com quem a gente gosta. Eu não queria nem ir embora dessa cozinha, mas eu acho que o público aí de casa já deve estar se perguntando: e aí, Didi? E o anúncio dos estrelados? Então, tudo bem. Sem mais suspense, eu vou voltar lá para o salão, de onde nós vamos revelar juntos os restaurantes estrelados. E, no meu caminho, eu vou procurar um mocinho que deve estar perdido por aí. Enquanto eu procuro, eu deixo vocês com um recadinho da American Express. Valeu, gente. Obrigada. Achei! Achei quem estava faltando, o boneco mais amado do Brasil. Oi, boneco Michelin, tudo bem? Tudo jóia? Ai, que bonitinho. Olá, muito boa noite. Boa noite. Calma, gente, eu preciso até recuperar o ar, porque eu saí lá da cozinha e vim aqui numa velocidade grande. Agora eu preciso dar uma olhada com calma. Eu primeiro dei oi para vocês, agora eu preciso dá uma olhada com calma nessa mesa maravilhosa, cheia de sobremesas lindas e incríveis. Você não é bobo nem nada, hein, boneco Michelin? Você já colou aqui na mesa, né? Ó, tô de olho em você. Ai, ai. Bom, eu queria apresentar para vocês aí de casa o Luiz Cirino e a Paula Lopes, que são os artistas que montaram essa mesa maravilhosa de sobremesas. Luiz, você pode apresentar para a gente claro. O que vocês colocaram aqui? A gente inspirou em vários produtos brasileiros, como jabuticaba, chocolate 66%. Fizemos uma barra de chocolate com algumas castanhas brasileiras. Tem cupuaçu, tem cacau in natura. A gente fez um bolo de baru, que agora a Paula vai cortar pra gente. Vai cortar, mas eu não vou poder comer agora. Paula, guarda um pedacinho pra mim, por favor, vai. Nossa, que mesa linda, quantas cores, quantas formas, quantos sabores, né, que vocês estão propondo aqui. A diversidade brasileira facilita o nosso trabalho, então foi fácil de trabalhar com vários produtos brasileiros. Que bacana, Luiz, muito legal. Bom, gente, é o seguinte. E agora, sem mais papo, eu vou chamar o Guindal de volta para nós apresentarmos o momento mais aguardado desta noite.
Eu queria chamar o Guendal aqui e eu queria saber, Guendal, olá de novo. Se você acompanhou a minha invasão na cozinha e as dicas maravilhosas que os nossos chefes compartilharam. E daí, eu queria dizer o seguinte, chegou agora o momento mais esperado da noite, a revelação das famosas estrelas Michelin. Então, Guendal, queria te pedir para você contar para a gente um pouquinho sobre essa distinção tão especial. So with pleasure, Didi. You know, All Stars highlights the gastronomic excellence of a destination. They reflect the high quality of the restaurant which propose many things. A very good meal and to leave an authentic and unique food experience. Internationally recognized, Michelin star highlight restaurants that will welcome travelers from all around the world. And today, we are pleased to reveal the name of the 10 restaurants that make up the one-star selection. So let's start with Rio de Janeiro. Restaurant Cipriano, chef Nello Cassese. In Sao Paulo, restaurant Evai, chef Luiz Felipe Souza. In Sao Paulo, restaurant Huto, chef Edmundo Ribeiro. Still in Sao Paulo, restaurant Jun Sakamoto, chef Jun Sakamoto. Restaurant Kansuke in Sao Paulo, chef Keisuke Agashira. Restaurant Kinoshita in Sao Paulo, chef Tadashi Shirashi. Restaurant Lazai, chef Rafa Costa e Silva in Sao Paulo. Restaurant Mani, chef Elena Rizzo in Sao Paulo. And in Sao Paulo, restaurant Mi. Restaurant Piki, chef Pier Paolo. Gente, quanta emoção! E olha, que bacana, hein? Todos os chefes receberão em seus restaurantes um dolma personalizado, olha, da Bragar. Olha que lindo, hein? O boneco Michelin, tô sentindo, viu, que você tá animado, mas é uma noite muito especial mesmo, né? Você é... Um dos, assim, eu diria que você é o boneco mais amado do Brasil. Eu queria ver o seu gingado. Ai, eu te acho muito fofo, boneco Michelin, sério. Bom, vamos continuar e, na verdade, ir ainda mais longe? Eu estou me referindo agora aos restaurantes cuja qualidade da cozinha é excelente e que, sem dúvida, merecem uma visita. A gente vai falar agora sobre os restaurantes com duas estrelas Michelin. Guendal, eu acredito que você tenha novidades para compartilhar conosco, né? Of course, and it is a frank and strong yes. I have good news, Didi. As you said, with these restaurants, we are talking about places that offer to provide an exceptional gastronomic journey and create memories for life. In this, you know, you not only enjoy good food, but also a wonderful experience. So please, together with two restaurants that maintain their two-star distinction, welcome two new restaurants to the two-star family. Restaurant Otec, chef Alberto Landgraf in Rio. Restaurant Rio Gastronomia, chef Edson Yamashita in Sao Paulo. Huge congratulations as well to restaurant Oro, chef Felipe Bronze in Rio, which receives 2 stars for the third year, and to restaurant Dom, chef Alex Atala in Sao Paulo, which gets 2 stars for the sixth year. Ai, muito emocionante! Tudo isso é super sigiloso, a gente está revelando isso aqui para vocês em primeiríssima mão. Eu tinha pedido para você fazer o seu gingado especial, eu queria saber se eu consigo
te acompanhar. Deixa eu ver, boneco. Peraí. Isso aí, gente, é porque eu estou muito feliz em presenciar essa celebração da gastronomia brasileira. Um viva aos estrelados Michelin 2020. Gwendal, antes de encerrar essa cerimônia, você gostaria de dar uma palavra final para todos os chefes e todos aqueles que estão nos assistindo? Sure. Of course, I would be delighted to. First of all, I would like to send my sincere congratulations to all the chefs and their teams for their well-deserved distinction. Of course, I would have preferred to be with you personally tonight to celebrate this new selection. I hope to see you soon, and whatever happens in the future, be sure that we will always be by your side to continue promoting you and valuing your tremendous work. And lastly, to everyone who accompanies us, I encourage each of you to discover and rediscover the wonderful restaurants that all teams of inspectors have highlighted this year, especially for you. In this 2020 edition, you have the best restaurants of Rio and Sao Paulo, so please take the time to safely enjoy them. Bravo and boa noite. Ah, adorei você falando português, Gwendal. Merci e bonsoir. Bom, pessoal, eu gostaria de agradecer a vocês da nossa audiência e também queria propor agora um brinde à família de chefes do Guia Michelin, Rio de Janeiro e São Paulo. E olha, só queria lembrar vocês que vocês podem reservar os restaurantes da seleção no site do Guia Michelin ou no app do nosso parceiro The Fork. E não se esqueçam, daqui a pouquinho a seleção completa de 2020 estará no app Guia Michelin. Bom, Boneco Michelin, você foi um grande parceiro nessa noite. Eu ainda vou encerrar essa transmissão querendo dançar um pouquinho mais com você. Isso foi tudo no improviso, hein? Mas vamos lá. Muito obrigada, Pério. Obrigada. Então, esse é o meu brinde. Foi uma delícia participar desse evento junto a Michelin e todos esses parceiros incríveis. Você concorda, né, Boneco? É isso. Então, um brinde a todos e até a próxima. Um beijo. Valeu. Cadê o gingado?